Glória a Deus, a paz do Senhor, irmão. Nós estamos aí para iniciar o nosso culto, nosso tempo de adoração ao nosso Deus. E como faria se eu estivesse no templo mesmo, estaria recebendo a cada um dos irmãos que se aproximam, que chegam para o templo. Então, a paz do Senhor, pastor Francisco Salles, do Hope Center, de Belo Horizonte, Mantânia Aleixo. A paz do Senhor, Mantânia. Sirlei Senes Pacoski. Família lá de raposos, que aí se multiplicou, se espalhou pelo mundo e estão por aí. Deus abençoe. Presbítero Marrone Von, sempre companheiro de todas as horas, sempre conosco. Padre Senhor Marrone Von, Padre Senhor Alberino, aí em Portugal, glórias ao nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Alberino, a irmã Ruth Alves Santos, a Padre Senhor Ruth. Que bênção, irmã Ruth, estar conosco também. Cláudio Freitas e Edna Germano. Por enquanto, como estamos ainda para iniciar o culto, então ainda posso atender telefone. É o limão, querido. Simão Tavares, a paz do Senhor. Hã? Não, não, chamei não. Já estamos começando aqui. Tá, Padre Senhor. Glória a Deus. Ah, então ainda cumprimentamos os irmãos, estão chegando para o culto, faltam 3 minutos e pouco para iniciarmos o nosso culto. Cláudio Freitas e Edna Germano, paz, Deus abençoe a vida de vocês aí assistindo a gente, se não me engano são vocês que assistem aí de Goiás, não é isso? Ou Mato Grosso, essas áreas aí. Manadilha, paz do Senhor, Deus abençoe. Daqui a pouco nós vamos colocar o testemunho da sua irmã aqui no ar, meu mano Samuel Augusto, grande abraço, a paz do Senhor. Pastor Elvésio Oliveira, a paz do Senhor, Deus abençoe em nome de Jesus. Daniela Silva, sempre divulgando para o povo aí. Aliás, deixe falar em divulgar, deixe-me também espalhar aqui os números, o contato aí. Goiás, pastor, que bênção. É irmã do irmão Ronivon. Isso aí de Goiás aí, Deus abençoe. Que bom ter vocês com a gente aí. Que Deus abençoe, ministre profundamente ao coração de vocês. Hoje eu estarei trazendo a mensagem intitulada aqui Sangue no Portal. A minha irmã Helenice está aí em Americana nos assistindo, Alexandre, Alexander e Sônia aí nos assistindo também. Deus abençoe em nome de Jesus. Eduardo Aredes, que bênção, estamos juntos aqui também. Natal, aleluia, paz do Senhor. Cláudia Ferreira, paz do Senhor. Cris Nascimento, paz do Senhor. Irmão Francisco, bom dia, Deus abençoe aí. Meu grande amigo, pastor Francisco Sales Ferreira. Esse é o Francisco Sales de Dracena hoje, aliás, do mundo inteiro, que prega pelo mundo inteiro, pastor Francisco. Abner Pereira Bonifácio, Deus abençoe em nome de Jesus. Irmãos, hoje nós estamos com a programação cheia, então dá-me um tempinho aqui. Para poder, falta 1 minuto e pouco, é o tempo de eu mandar um WhatsApp para todo mundo avisando: o culto vai começar ou o culto já começou. Deixa eu silenciar aqui. Som e iniciamos o nosso culto com uma oração. Querido eterno Deus, te louvo, Pai,
por estarmos nesta manhã na tua presença, para orarmos a ti, para buscarmos a tua face, para termos um tempo de adoração ao teu nome, um culto de louvor a ti, porque tu és Deus, tu és santo, tu és poderoso. Te adoramos, ó Pai, te louvamos, ó meu Deus, em nome de Jesus Cristo, teu filho amado. Peço, Senhor Deus, neste momento a tua bênção sobre a vida de cada um dos teus filhos agora, dentro de casa, perto ou distante, porque agora, Senhor, via a rede social, nós estamos, ó Senhor, em toda parte que estivermos, ó Senhor, nós podemos estar sempre perto, sempre, ó Senhor, para te adorar o nome do Senhor e todos juntos, unidos, ó meu Deus, neste momento, através, Senhor, da tua palavra, através do mesmo espírito de adoração, de louvor e bendizer o teu nome, Pai. Eu te adoro neste momento, te glorifico. Peço, Senhor, que pelo teu Espírito Santo, Pai, mova, Senhor, a todos nós, Pai, que possamos nos sentir como se estivéssemos no próprio púlpito da nossa igreja cultuando a ti, no próprio templo cultuando a ti, porque o templo, na verdade, somos nós. A tua palavra diz que nós somos templo do teu Espírito Santo. Então, entra neste templo, Espírito Santo, e permita-nos cultuar a ti, Senhor, estarmos realmente envolvidos num tempo de adoração, de louvor e glorificação ao teu nome, em nome de Jesus, o teu filho amado. Que Deus abençoe em nome do Senhor Jesus. Agora, então, a paz do Senhor a todos os irmãos. Não dá mais para mencionar nome por nome, porque já estamos, então, ao púlpito. Hoje colocamos a imagem do púlpito da igreja aqui atrás. Obviamente, não estamos no púlpito, são as técnicas de transmissão. Não estamos dentro do templo, estamos no estúdio, dentro da minha casa, mas com a imagem do púlpito da igreja em Newark, para a gente matar a saudade. E agora, matando saudade daquele tempo que iniciamos os nossos cultos aqui na obra missionária, ou mesmo no Brasil, quando iniciamos na cidadezinha de Ouro Preto, Minas Gerais, que muitos dos cultos começávamos, era eu e a minha esposa, e era minha esposa sempre dirigindo os hinos, louvando ao Senhor. Então ela vem agora para poder estar louvando o nome do Senhor Jesus Cristo com os nossos hinos. Aleluias! Glória a Deus! A paz do Senhor, irmãos, que alegria estarmos aqui. E dessa vez estamos aqui na igreja, olha aí, ó, para matarmos a saudade do nosso local de adoração ao Senhor, quando nos reunimos todos juntos, graças a Deus. Vamos louvar ao Senhor, irmãos, com o hino 147. Irmãos, cada semana que findamos em paz, diante de tantas ameaças ao redor, tantos problemas e essa pandemia, cada semana nós temos motivos de sobra para louvarmos ao Senhor, para agradecermos ao Senhor e atribuirmos a Ele, pois sabemos que todas as boas dádivas, todas as bênçãos vêm do Senhor. Então vamos louvar a Jesus com este hino. Quero eu servir-te, ó meu rei Jesus, Jesus, e contigo sempre caminhar na luz, tendo com o povo de Deus comunhão e dos meus pecados purificação. Sim, ó meu Senhor, quero servir-te, ó Deus de amor, sempre te servindo e também dando a ti louvor. No teu bom serviço tenho eu prazer, nele muita graça eu vou receber. Sempre falarei assim do teu amor e te glorificarei, meu Salvador. Sim, ó meu Senhor, quero servir-te, ó Deus de amor. Sempre te servindo e também
graça sobre mim, Senhor, para trabalhar com mais e mais fervor. Dá-me entendimento e verás saber, para alegre eu fazer o teu querer. Sim, ó meu Senhor, quero seguir-te, ó Deus de amor, sempre te servindo e também dando a ti louvor. Só em ti confio, meu Senhor e Rei, só em ti vitória eu alcançarei. E contigo sempre aqui viver, até que pra si eu me venhas receber. Sim, ó meu Senhor, quero servir-te, ó Deus de amor. Sempre te servindo e também dando a ti. Glória a Deus. Né? Fala para o povo. Irmãos, vamos louvar o Senhor ainda com o hino 86. Glória a Deus. Aleluias, aleluias. O hino 86 que diz, estou satisfeito com Cristo. Oh, estou satisfeito com Cristo, porque Ele a minha alma salvou. E sobre o madeiro sofrendo, o Seu grande amor revelou. Oh, estou satisfeito com Cristo, confesso por meu Salvador. Embora de nada ser digno, des fruto do Seu grande amor. Oh, estou satisfeito com Cristo, de triste tornei-me feliz, ouvindo Seu santo evangelho e crendo no que Ele me diz. Oh, estou satisfeito com Cristo, confesso por meu Salvador. Embora de nada ser digno, desfruto do Seu grande amor. Oh, estou satisfeito com Cristo, e sei que vai logo voltar. Virá com poder glorioso, a fim de Seu povo levar. Oh, estou satisfeito com Cristo, confesso por meu Salvador. Embora de nada ser digno, desfruto do Seu grande amor. Oh, estou satisfeito com Cristo, confesso por meu Salvador. Embora de nada ser digno, desfruto do Seu grande amor. Aleluia. Esse glória coro, a Deus, aleluia. Esse coro do hino diz exatamente o que eu sinto. Aleluia. Não sou digna, mas ainda assim desfruto o amor de Jesus. Graças a Deus, aleluia. Glória. Glórias ao nome do Senhor. Meus irmãos, começando esse dia, debaixo das bênçãos do nosso Deus, e o Senhor na sua misericórdia nos tem abençoado rica e poderosamente, desejamos que todos os irmãos estejam
também debaixo dessas mesmas bênçãos. Nós estaremos agora nos comunicando lá no Brasil com o pastor Erickson, que vai estar trazendo para nós também um tempo de meditação na palavra do nosso Deus. Aliás, vai trazer um hino, um testemunho. Então vamos lá pelo Skype, estaremos convocando aqui o pastor Erickson Martins agora. Então vamos lá, chamando, e enquanto chamamos pelo Skype, a gente continua aqui buscando a presença do nosso Deus, orando ao Senhor. As irmãos podem estar daí orando ao Senhor. Eu vou precisar que o irmão Erickson de lá chame para cá, vou mandar mensagem para ele, porque de alguma forma a gente só consegue que ele chame de lá para cá. Então, os irmãos, a gente tem que ir manipulando a tecnologia e aqui ao mesmo tempo mandando as mensagens aqui. Então, chame daqui para cá. Pronto, já mandei a mensagem. Pastor Erickson deve nos chamar. Hoje nós teremos ainda a participação do Abner, temos a participação do irmão Luciano lá. Então, bom, Erickson já iniciou a chamada, está chegando, ajuntamos a chamada aqui e lá vamos, se Deus quiser, vai dar tudo certo agora. Então já aceitamos aqui. Então pronto. Pastor Erickson já está a postos lá. Deixa me jogar no ar agora, pastor Erickson. Pronto. Está consigo. Amém. A paz do Senhor, pastor Welber. A paz do Senhor, irmã Arlete. Uma alegria muito grande estar participando nesse culto tão especial que é o nosso culto de Santa Ceia. Vamos adorar ao Senhor, vamos louvar ao Senhor com dois louvores que nós preparamos para esta manhã. Amém? O primeiro louvor que nós iremos cantar, que nós iremos tocar, e vocês podem cantar conosco, quão grande és tu. Que você possa entender nesta manhã que o nosso Deus é grande, soberano, e Ele cuida de todos nós. Amém? Vamos adorar o Senhor nesta manhã. Glória a Deus. Aleluia, glórias ao Senhor. Quão grande és tu, Senhor. Thank you.
Ele é grande, Ele é poderoso. Glória a Deus, aleluia. E nesses tempos de situações difíceis, nós temos que nos apegar à única pessoa que pode nos surpreender nesse momento, é Jesus Cristo. Antes de louvar ao Senhor, eu quero deixar aqui uma passagem escrita lá em Hebreus, no capítulo 8, no versículo 6, e diz assim: mas agora alcançou ele ministério tanto mais excelente, quanto é mediador de uma melhor aliança, que está confirmada em melhores promessas. E é nessa promessa que nós temos que nos apegar. É nessa aliança que nós temos, que é Jesus Cristo, que nós temos que nos apegar. Há promessas de governadores, há promessas de presidentes, mas a maior promessa que o cristão tem que se apegar nesse momento é a promessa feita em Jesus Cristo. A única promessa que não falha, a única promessa que não se quebra, é a promessa feita por Jesus Cristo. E o próximo louvor que nós iremos cantar nessa manhã diz assim: porque Ele vive. E se Ele vive, meu irmão, nós podemos crer num amanhã bem melhor. Nós podemos acreditar que o nosso amanhã será melhor do que hoje. Glória a Deus, aleluia. Por mais que as dúvidas, as interrogações sejam grandes, mas se Ele vive, eu e você, nós podemos crer no amanhã. Amém? Adore ao Senhor onde você está. Ele vive. Glórias a Deus. Aleluia. Vamos. É nisso que nós temos que nos apegar.
Não adianta você ficar desesperado, porque quem crê em Jesus Cristo, quem tem a sua fé firmada em Jesus, não se abala. Por mais que as dificuldades sejam imensas, as interrogações desse momento que o mundo está passando são grandes. Às vezes nós não sabemos o que será do amanhã, mas para nós que servimos a um Jesus Cristo que vive, nós temos a certeza que se Ele vive, nós podemos ter um amanhã. E se o amanhã não for aqui nessa terra, o amanhã pode ser nas mansões celestiais. É isso que nós temos que estar firmados. A nossa esperança é que iremos morar com Ele. E se Ele vive, a esperança do cristão é ter o seu nome escrito no livro da vida e saber de uma coisa: nós iremos morar com Ele. A nossa esperança vive. Amém? Irmão, aproveitando esse momento aqui, trazendo um pouquinho dos relatos aqui do Brasil, do nosso Hope Center aqui no Brasil. Vocês podem acreditar que em tempos difíceis, Deus continua curando, Deus continua libertando, mesmo através dos cultos online. Os cultos têm chegado às casas, através dos cultos de oração ministrado aqui pelo pastor Welber, através da internet, tem chegado a muitas pessoas, e pessoas estão sendo libertas, pessoas estão sendo curadas pelo poder que há no nome de Jesus Cristo. Eu creio que o pastor Welber já está com esse testemunho que nós enviamos para ele aí nos Estados Unidos, e nós queremos compartilhar com vocês. E o Hope Center, através do nosso pastor presidente, também essa semana esteve entregando a alguns irmãos alguns itens de higiene, que é um sabonete líquido, justamente para prevenir. O álcool gel é muito importante, mas o sabonete líquido, segundo as orientações da OMS, também da Vigilância Sanitária, é o essencial. E muitas famílias que não tinham necessidade, não tinham condições, né, nesse momento tão difícil, a igreja assistiu essas pessoas durante a semana. Mas o mais impactante disso tudo, meus irmãos, é saber que o nosso Jesus Cristo continua curando, o nosso Jesus Cristo continua libertando. E eu quero convidar todos vocês, já me despedindo aqui com a paz do Senhor, que vocês acompanhem a partir de agora esse grande testemunho. Que Deus abençoe a sua vida, que Deus te dê um domingo abençoado debaixo dessa promessa, que é Jesus Cristo. A paz do Senhor. Amém. A paz do Senhor, pastor Erickson, obrigado pela participação. E nós já vamos direto para o testemunho da irmã Maria Flor aí. Então passemos para os irmãos aqui. Boa noite a todos que estão assistindo esse vídeo. A paz do Senhor. Oi, irmão Elton, eu vim agradecer o Senhor e a sua esposa. Meu nome é Maria Flor, irmã da Nadilda. Vim agradecer pelas orações que o Senhor tem feito por mim, que através das orações eu fui liberta do cigarro, fui liberta do alcoolismo, fui liberta de 26 comprimidos que eu tomava por dia. Jesus me libertou. Agora eu sou liberta, lapidada, consagrada ao Senhor. Um abraço a todos. Paz, Senhor. Glória a Deus. Irmãos, isso aí é testemunho. Foi nessa quarentena, essa irmã, ela foi para morar na casa da irmã dela, e assim que ela foi para lá, começou a assistir os nossos cultos pela internet, a participar das nossas orações. A irmã dela, a irmã Nadilda, pediu para a gente orar por ela, nós oramos aqui por ela. Irmãos, Jesus libertou da bebida, era alcoólatra, do cigarro, e curou também, que ela tomava 26 comprimidos por dia. Então, glória a Deus por isso, podemos louvar o nome do nosso Deus. Irmãos, estamos aqui com o tempo cheio aqui, nós temos agora Luciano e Abner para louvarem ao Senhor. Então deixa eu chamar aqui o Luciano na Skype, para poder o Luciano entrar louvando ao nome do Senhor, para logo a seguir, então, vamos lá, opa, tenho que mandar copiar o link para ele, mandar para ele o link para ele entrar lá agora, e aí já vamos estar ouvindo o irmão Luciano dentro de instantes aqui, já está no ar aqui, pronto, colar, o irmão Luciano vai entrar, Abner já está preparado aí para poder entrarem também, então nós vamos estar louvando o nome do Senhor Jesus Cristo, glorificando ao Senhor, aleluias.
Estou aguardando lá que o Luciano entre de lá para cá. Enquanto isso, irmãos, nós vamos seguir orando ao Senhor. As irmãs que estão acompanhando aí, estamos vivendo tempos tribulosos, tempos difíceis para o mundo, né? O Brasil, então, precisa muito das nossas orações. Parece que assim o inimigo se revoltou mesmo contra e com essa situação, no meio dessa situação de coronavírus e tudo, aí entra também essa questão, essa briga política que está terrível ali no nosso Brasil. Então, nós vamos estar orando, irmão, buscando realmente ao Senhor, para que o Senhor, na sua misericórdia, na sua bondade, venha a salvar aquele país, operar ali no Brasil, operar milagres e maravilhas. Deixe-me tentar aqui, porque as coisas não... Luciano, lá de Riverside, não deu para entrar ainda, e eu preciso ver aqui, deixa eu encerrar tudo e começar tudo de novo aqui, para nós ouvirmos. Irmão Luciano, eu encomendei um hino que eu amo muito aí, este hino, e aí deixa eu ver o que, é que está acontecendo aí, mandei para o irmão Luciano já o pedido, deixa eu mandar enquanto acertamos com o irmão Luciano, cadê o Abner? Deixa eu mandar para o Abner aqui a participação. Vamos lá, desculpa, irmãos, é a questão da tecnologia, testamos tudo antes. E agora, Abner, chama daí para cá, você não deve chamar daqui para lá. Cadê o Abner? Né? Pelo WhatsApp aqui, Abner. Então vamos lá. Abner aqui. É um hino, Abner, para poder a gente conseguir. Paste aí. Abner, entra aí nesse site aí, nesse link aí, para poder participar agora via Skype conosco aí, em nome do Senhor Jesus Cristo. Nosso Deus é poderoso para tocar vidas. Onde estamos aqui? Faltando aqui, senão a gente tem que passar aí para já a mensagem aqui. Glória a Deus, aleluia. Sarlete, puxa um corinho aí. O Abner está aqui, botou aqui um sim aqui, updating. Guarda o contato com teu Salvador. E a nuvem do mal não te cobrirá. Pela senda. Entrando o Abner no ar, glória a Deus. Caminharás, indo em conta. Vira o telefone de lado, Abner, que o povo te vê mais bonito aí. Aí, glória a Deus. Então, entrando aqui no ar agora. Opa, o telefone virou de lado, mas virou ao contrário, ué. Põe ele em pé mesmo. Eu não sei o que aconteceu aqui, não. Com os outros, manda virar ao contrário e ele dá certo. Mas não há problema, vai assim mesmo. Não, não deu. Aí! Glória a Deus. Abner, de tela cheia, louvando ao Senhor. Depois do Abner, Luciano, que é pra gente, então, passarmos a mensagem. Amém. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor a todos os irmãos. Vamos louvar, então, o nome de Deus. Luz do mundo, viestes à terra para que eu pudesse te ver. A tua beleza me leva a adorar-te. Quero contigo viver. Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim, Senhor. Eu vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Eu me rendo aos teus pés, és tudo que eu preciso pra viver.
refúgio, Jesus. Eis-me aqui. A mãe vai me ajudar aqui agora. Com glória a Deus, aleluias. Vamos aproveitar esse culto para relembrar, né, sobre o sacrifício vivo que Deus fez por nós, e que foi através de sofrimento, através de cicatrizes, que Ele morreu por nós, e que hoje nós possamos ser livres. Aleluia. Vamos louvar. E fechando eu os olhos meus, eu posso ver Jesus na cruz. O seu sofrimento é demais, e até difícil imaginar que alguém consiga aguentar sofrer assim. E prego nas mãos, prego nos pés, Jesus está sofrendo, aleluias, e sabendo eu que tudo isso é por mim, eu não me controlo. Quando penso nisso, eu choro. Ainda estou ali, aleluias, parado. Eu olho para as suas mãos e lembro, e mãos que um dia ele estendeu para curar. E mãos que um dia ele estendeu para salvar. E mãos que um dia ele estendeu para abençoar. E mãos que um dia ele estendeu para dar vida outra vez. E agora são mãos feridas e curadas, aleluias, e marcadas em teu nome, cicatrizes que provam que ele precisou sofrer para que eu pudesse ser livre. Cicatrizes que provam que ele precisou sofrer para que eu pudesse ser livre. Livre. Aleluia. Glória a Deus. Deus abençoe, Abner. Obrigado pela sua participação. Amém. Aí. Obrigado. E aleluias. Graças a Deus. Então, agora cortando para a próxima cena. Aleluias. Glória a Deus. E agora, irmãos, o irmão Luciano vai estar. Então, vamos estar agora neste momento desde a Riverside. Nós vamos ouvir o irmão Luciano, que vai estar ministrando também. Agora, deixe-me apenas aqui chamar de novo lá o irmão Luciano, que está na espera. Ele já me... Aqui, glória a Deus. Olha o irmão Luciano entrando em cena agora. Glória a Deus. Aleluias. Que bênção, irmão Luciano. E está no ar, irmão Luciano, aí para poder louvar ao Senhor, a família louvando ao Senhor. Olha que coisa mais linda, deixa eu me tirar do caminho aqui. Glória a Deus. Família abençoada, louve ao Senhor, Luciano. Pai, pastor Marlete, todos que estão conectados aí. Amém, a paz do Senhor. Vamos lá então, vamos adorar o Senhor com
com um hino, que na verdade é mais uma oração, especialmente nesses dias que já estão ultrapassando. E o nome do hino é Eu Cuido de Ti. É o que nós sentimos e que acreditamos que vai continuar acontecendo enquanto nós estivermos aqui na Terra. Vamos lá? Quando todos os meus medos já não cabem mais em mim, quando o céu está de bronze e parece que é o fim, quando o vento está revolto e o mar não quer se acalmar, quando as horas do relógio se demoram a passar, muitas vezes não consigo os teus planos compreender, mas prefiro confiar sem entender. Eu creio em ti, eu creio em ti. Quando você sente medo, do seu lado eu estou. E é bom que você saiba que eu sinto a sua dor. Mas nunca se esqueça que o mar posso acalmar e que eu tenho tempo certo pra vitória te entregar. Esse tempo é necessário pra te amadurecer, mas depois tem novidades pra você. Eu cuido de ti, eu cuido de ti. Descansa em mim, comece a sorrir. O que eu tenho é bem maior, pois só eu sei do amanhã. Então receba o abraço meu, pois da tua vida cuido eu cuido de ti. Obrigado, Senhor, por este cuidado. Descansa em mim, comece a sorrir, eu cuido de ti, eu cuido. Descansa em mim, começa a sorrir. Amém. Amém. Sim.
adquirir agora. Glória a Jesus, aleluias. Bendito é o nome do Senhor. Glória a Deus. Meus irmãos, nós vamos seguir. Que bênção, que momento especial estamos tendo na presença do nosso Deus. Que culto abençoado, nós podemos assim dizer. Que momentos gloriosos de louvor, de adoração. O Abner mandou uma mensagem aqui pedindo desculpa, que não tinha ouvido eu falar um hino. Bom, Abner, isso é de Deus, mano. Quando Deus está no controle, mano, Deus não deixa a pessoa escutar, porque Deus quer que você queria que você cantasse esses corinhos todos e arrematasse com esse hino tão especial mesmo para as nossas almas, para os nossos corações. Cicatrizes, glórias ao nome do Senhor Jesus. Meus irmãos, se nós estivéssemos no templo, a gente estaria neste momento cantando, indo, louvando ao Senhor, servindo com os nossos dízimos e ofertas. Mas eu não vou deixar de orar pelas suas finanças, pelas suas bênçãos, mesmo que a gente não esteja neste momento celebrando, recebendo os dízimos e as ofertas, mas você que tem contribuído, você vai neste momento consagrar ao Senhor a sua contribuição, propor no seu coração, separar para entregar no momento certo. Aliás, hoje vamos celebrar a ceia, oportunidade que você pode levar também a sua contribuição e entregar ali. Mas se você está tendo dificuldade, também estarei orando por você. A gente não vai orar só para quem tem dinheiro para contribuir. Nós vamos orar por aqueles que, mesmo sem ter como contribuir, sem ter trabalho no momento, mas nós vamos orar para que Deus abra as portas e te abençoe. E colocando à disposição, irmãos, eu não quero que depois ninguém venha a comentar: olha, fulano de tal passou necessidade, a igreja não fez nada por eles. Irmãos, nós não adivinhamos, é proibido adivinhar. A Bíblia condena a adivinhação. Então, os irmãos que souber de alguma família da igreja, alguns irmãos nossos, que a Bíblia diz fazer bem a todos, mas principalmente aos domésticos da fé. Então, começando pelos domésticos da fé, se o irmão sabe de alguma família que está a passar por alguma necessidade, nós não podemos nós estarmos comendo bem em nossas casas, porque esse tempo de quarentena está sendo um tempo de muita bênção nas cozinhas também, porque as irmãs estão indo aprender novas receitas e estamos realmente passando um tempo muito bom. Olha aqui, tive que frouxar a gravata do pescoço aqui, porque tá, o pescoço engrossou um pouco, mas não podemos nós estarmos bem e sabendo que tem algum irmão passando algum tipo de necessidade, alguma privação na sua mesa, na sua dispensa. Então, os irmãos, comunique conosco, por favor, se houver alguém. Assim, eu tenho chamado para as pessoas, perguntado o que está acontecendo, mas se não souberem, por favor, pode comunicar-se com a gente para a gente tomar as providências aí e compartilhar com aquilo que Deus nos tem dado. E vamos assim, então, contribuir com os nossos dízimos e as nossas ofertas. Então, quero orar, agradecer pela participação de todos até aqui, para então lermos a palavra de Deus. Amém? Querido Deus, te louvo, te adoro, meu Pai, pelo privilégio que nós temos de estar na tua presença. E agora, Senhor, se estivéssemos no templo, nós estaremos orando e pedindo a bênção pela vida financeira de cada um dos irmãos, cada um dos ofertantes, dos dizimistas, Senhor. Mas nem por isso vamos deixar de orar, vamos deixar de pedir, Senhor, que a tua bênção esteja sobre os teus servos, Senhor. Que a tua graça, a tua misericórdia envolva, Senhor, a cada um dos teus filhos, Pai. A dispensa de cada lar, Pai. Abençoa. Abençoa a conta bancária de cada um, Senhor. Que não se acabe, Senhor. Que assim como o azeite da botija foi multiplicado, também faça com que o dinheiro na conta bancária dos irmãos, eles se multipliquem também nesse tempo de crise, Pai. Nós podemos testemunhar no início aqui, Senhor, que esse tempo de quarentena, tempo de crise, seria um tempo de grandes milagres. E eu creio, Senhor, em milagres nas finanças do teu povo, Pai. O milagre na dispensa do teu povo. Abençoa para a glória do teu nome. E agora a mensagem que vamos estar lendo e pregando, Pai, fala conosco em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Irmãos, nós vamos trazer uma mensagem referente ao culto da ceia do Senhor. Entrou aqui pastor Carlos Alberto Salgado, pastor Salgadinho, lá de Portugal, nos acompanhando também. E como vamos ministrar a ceia do Senhor hoje? Eu estarei ministrando aqui a palavra de Deus, o culto da ceia, que já começou ontem com Riverside, pastor
José Fernandes me mandou vídeos de como estavam os preparativos todos. Eu não consegui o vídeo, estava no formato que não deu para colocar aqui para os irmãos verem, mas ele fez um trabalho bonito já servindo a ceia ontem. Hoje nós estaremos servindo a ceia na porta da igreja em Elizabeth, na porta lateral. Os irmãos vão entrar de carro, fazer uma volta pelo estacionamento e parar de dentro do carro mesmo, na porta lateral da igreja. Dali, nós os pastores estaremos servindo a ceia para os irmãos ali. Então nós estaremos servindo a ceia do Senhor. É a forma que encontramos mais prática para nós nos reunirmos na internet e depois ao vivo ali celebrarmos a ceia. Palavra de Deus no livro de Êxodo capítulo 12, verso 3, verso 6 e o verso 12. 3, 6, 12. Então nós vamos multiplicando por 2, né? 3 vezes 2, 6 vezes 2, 12. São os três versos que vamos ler para nós meditarmos hoje num assunto que Deus colocou no meu coração e eu coloquei um título aí para a mensagem: Sangue no Portal. É o que nós estamos a precisar para o dia de hoje. Precisamos que a misericórdia, a graça de Deus nos envolva de uma forma muito especial hoje e que possamos, meus irmãos, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós possamos assimilar esta palavra, colocá-la profundamente nos nossos corações, receber a palavra de Deus em nossos corações. Aleluias. Glória a Deus. Texto bíblico diz: fala a toda a congregação de Israel, dizendo: ao décimo dia deste mês, tomará cada um para si um cordeiro, segundo as casas dos pais, um cordeiro para cada família. Verso 6: e o guardareis até o 14º dia deste mês, e toda a assembleia da congregação de Israel o sacrificará à tardinha. Verso 7 também é preciso: tomarão do sangue e poluão em ambos os umbrais e na verga da porta, nas casas em que o comerem. Verso 12 diz: porque naquela noite passarei pela terra do Egito, ferirei todos os primogênitos da terra do Egito, tanto homens como animais, e sobre todos os deuses do Egito executarei juízos. Eu sou o Senhor. Verso 13: mas o sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Vendo eu o sangue, passarei por cima de vós, e não haverá entre vós praga para vos destruir quando eu ferir a terra do Egito. Glória a Deus. Texto bíblico, eu poderia ter lido todo o texto, mas para resumir o tempo, li os versos mais essenciais, que nos conta a história do estabelecimento da Páscoa para o povo de Israel. A Páscoa que para nós, ela traz então para a Santa Ceia, culto da ceia do Senhor, porque Jesus, no culto da Páscoa, ele celebra depois da Páscoa, ele celebra a ceia, e aí já não manda os discípulos celebrarem Páscoa, mas ele diz para nós celebrarmos a ceia do Senhor todas as vezes até que ele venha. E essa celebração do Egito, ela marcava um tempo muito especial. O Egito vinha de uma série de 9 pragas que arrasou o Egito economicamente, arrasou o Egito moralmente, já que espiritualmente o Egito já estava acabado mesmo, mas aquele moral no sentido de autoestima já estava lá embaixo mesmo, destruído, acabado. Agora, espiritualmente, o que o Egito cultuava? Egito cultuava Faraó como sendo um deus. Faraó para os egípcios era um deus, irmãos. E um Deus que eles cultuavam com a mesma fé, ou às vezes com mais fé, do que muitos de nós cultuamos o nosso Deus verdadeiro. Eles acreditavam literalmente que Faraó era Deus, que o filho de Faraó era um filho de um Deus, e que assumiria o trono como um Deus também para o Egito. Mas aí Deus disse que aquela praga viria para destruir a fé daquele povo naquele Deus, porque Deus mataria todos os primogênitos, inclusive o primogênito de Faraó. Aí Deus mandou imolar o cordeiro,
e colocar o sangue do Cordeiro passar no portal. Eu imagino, irmãos, que aqueles crentes, aqueles judeus que estavam ali no Egito, para sair do Egito, vivendo todas aquelas pragas que o Egito estava sofrendo ali, quando Deus mandou pôr o sangue no portal e nas ombreiras, ou seja, à volta de todo o marco da porta, colocaram o sangue do Cordeiro. Eu imagino que deve ter gente que pintou até a porta com sangue, pegou o sangue e colocou o sangue todo. Já que não tinha outra coisa para fazer com sangue, foi passando no portal, na porta, e vamos colocar um sangue em toda parte aqui, porque Deus disse que esse sangue na porta vai nos proteger da praga. Irmãos, eu quero dizer hoje para os irmãos, é o sangue de Jesus Cristo no portal das nossas vidas que nos protege de toda a praga, de toda essa pandemia que está assolando. O sangue do Cordeiro. Mas, irmãos, eu quero dizer que há um processo para o sangue do Cordeiro ter efeito. Não bastava, irmão, se um egípcio fosse lá e aproveitasse o sangue ainda molhado, o sangue ainda úmido, colocado na porta, se um egípcio fosse lá, passasse a mão naquele sangue, a mão sairia suja daquele sangue e levasse para a casa dele e pusesse sangue na porta da casa dele, não resolveria o problema. Porque não aconteceu, ele não fez o ritual. Se um egípcio fosse lá e conseguisse ir lá onde eles mataram o cordeiro e pegaram um pouco daquele sangue e levasse para a casa dele e dissesse, eu também vou pôr sangue no meu portal, que é para não acontecer praga na minha casa, não ia resolver o problema. Porque para o sangue no portal nos proteger, irmãos, nós precisamos os passos que o povo de Israel teve que dar. Primeiro, ouvir a voz de Deus através do seu profeta, que eram Moisés e Arão. Ouvir a voz de Deus e crer na palavra de Deus. Então a primeira coisa, quer que o sangue de Jesus Cristo te proteja. Quer que o sangue de Jesus Cristo seja vitória na sua vida. A primeira coisa que você tem que fazer é acreditar na sua palavra. É crer na sua palavra. Sem crer na sua palavra, sem crer nos seus profetas, e aqui a palavra de Deus nos traz uma quantidade de livros proféticos, são 17 livros proféticos aqui, para nós crermos neles, além de toda a palavra de Deus, que é profecia pura, todo o tempo, são 66 livros de profecia, que nós temos que crer. Primeira coisa, creia no profeta de Deus, creia na palavra que Deus mandou. E veio a palavra de Deus a Moisés e diz: Moisés, fala para o povo, fala que é a minha palavra, fala que é a minha palavra. E o povo creu na palavra de Deus. Antes de pôr sangue no portal, primeiro creu na palavra de Deus, primeiro creu que o nosso Deus é um Deus que traz justiça, é o nosso Deus que traz juízo quando as suas medidas se enchem. Então a medida de Deus se encheu. Então a palavra de Deus, irmãos, é a palavra de Deus incorruptível, como o ouro, como a prata. Então essa palavra incorruptível de Deus, nós temos que primeiro crer nela. Depois de crer na palavra, segundo passo para que o Cordeiro, o sangue do Cordeiro, tenha efeito sobre a minha vida, sobre a sua vida, para que o sangue do Cordeiro te proteja nessa época de pandemia, para que o sangue do Cordeiro te dê aquela paz que você precisa, aquela tranquilidade de que 1.000 cairão de um lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. O segundo passo, primeiro crer na palavra, segundo obedecer à palavra. Porque depois de crer que a palavra era de Deus, aí põe em prática qual era a palavra. Pega o cordeiro e traz para dentro de casa. Então o segundo passo é obedecer a palavra de Deus. Obedecer tudo o que foi dito. Obedecer toda a instrução da palavra de Deus, meus irmãos. Nós queremos a bênção de Deus. Nós queremos o poder do sangue de Jesus Cristo que nos protege. Mas será que nós estamos deveras obedecendo a palavra, crendo em toda a palavra, ou nós só queremos crer naquela palavra, o Senhor é meu pastor e nada me faltará, é essa palavra que eu quero crer, 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita e tu não serás atingido, é esta palavra que eu quero crer, nem o mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, é esta palavra que eu quero crer. Não, nós temos que crer em toda a palavra de Deus. E temos que obedecer
toda a instrução de Deus. É esta forma, quando celebramos a ceia do Senhor, em memória de Cristo, do sangue de Cristo derramado na cruz do Calvário, do sangue do Cordeiro, nós devemos fazer em obediência a toda a palavra de Deus. Então aí vem a palavra da obediência para eles seguirem. Cada família pega um cordeiro e traz para dentro de casa. Então, irmãos, o terceiro ponto na obediência, está dentro da obediência, mas eu coloquei como um ponto separado e distinto aqui, que é trazer o cordeiro para dentro de casa. Convida o cordeiro para dentro de casa, para ter comunhão com o cordeiro. Fala que cada família iria pegar um cordeiro e trazer para dentro de casa. Irmão, Jesus Cristo é um único cordeiro, mas ele é onipresente, ou seja, ele está presente em todo lado, em todo canto, em todo lugar onde precisar a presença dele. Então eu posso trazer o cordeiro para dentro da minha casa, eu trago Jesus para dentro da minha casa, mas ele é o mesmo cordeiro que você também pode levar para dentro da sua casa, e não vão ser dois Jesus, é o mesmo Jesus que estará dentro da minha casa, estará dentro da sua casa. Você quer que o sangue do cordeiro te proteja? Traga o cordeiro para perto de você, atraia o cordeiro pedindo: Jesus, entra na minha casa, entra na minha vida, entra no meu ser, Jesus Cristo, tem misericórdia de mim. É isso que você precisa, é isso que eu preciso, é isso que nós precisamos, comunhão com o cordeiro, meu irmão. Trazer o cordeiro para dentro de casa. Esse tempo de quarentena, irmãos, é um tempo nosso dentro de casa, mas eu quero saber, o cordeiro está o tempo todo dentro da sua casa? Ou você quer amarrar o cordeiro do lado de fora de casa? Ou você quer prender o cordeiro do lado de fora da casa, deixá-lo do lado de fora sem poder entrar na casa, enquanto você liga a televisão para assistir aqueles filmes horríveis que você costuma assistir? Espero que nenhum crente, nenhum membro da nossa igreja faça isso. Mas nós estamos pregando a todos aqui. Você quer um cordeiro, mas você é capaz de dizer para o cordeiro: cordeiro, fica aqui comigo na sala da minha casa, assiste comigo esse filme na televisão. Você tem coragem de convidar o cordeiro? Cordeiro está dentro da sua casa, você convidou. Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A Bíblia diz que Jesus Cristo é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. João Batista, quando estava pregando e ele vê Jesus passando, ele diz: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele é o verdadeiro cordeiro. Aquele cordeiro na Páscoa no Egito, aquilo era uma tipologia simbolizando o Cristo que estava por vir, o Cordeiro de Deus. Porque o cordeiro é um animal manso, é um animal dócil, é um animal doméstico, é um animal que gosta de viver perto das pessoas, é um animal que gosta de ouvir a voz das pessoas, ele acostuma com a voz de quem fala com ele constantemente. Então Jesus Cristo é o cordeiro, que ele escuta a sua voz, meu irmão, ele escuta, ele gosta de ouvir a sua voz. Ele gosta de ficar perto de você. Traga o cordeiro para dentro de casa, diz ele. Mas para trazer o cordeiro para dentro de casa, tem que se promover um ambiente apropriado para o cordeiro, irmãos. Não dá para trazer o cordeiro para dentro de casa e a casa estar uma bagunça, e a nossa vida estar arruinada de qualquer maneira. Nós precisamos trazer o cordeiro para dentro de casa e dizer: Senhor Jesus, Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, a casa já está pronta, a casa já está preparada. Entra nesta casa, Cordeiro de Deus. Entra na minha vida, Cordeiro de Deus. Entra, Cordeiro de Deus. E aí o cordeiro vai entrar na sua casa. Traga o cordeiro para casa. E aí diz: e cada família vai guardar o cordeiro dentro de casa até o dia 14, ou seja, 10, 11, 12, 13, 14. 5 dias guardando o cordeiro. 5 dias convivendo com o cordeiro. 5 dias cuidando do cordeiro, para que o cordeiro esteja bem. Irmão, Jesus Cristo, ele tem que ser servido dentro da nossa casa. 5 dias servindo ao cordeiro. Tinha que dar comida para o cordeiro, tinha que servir o cordeiro. Então, 5 dias, as crianças da casa, imaginem vocês, pais de família, nós pais de família, avós, traga um cordeiro para dentro da sua casa,
Onde estão seus netos ou seus filhos, criancinhas? A festa que vai ser para esta criança. A festa que vai ser querendo pôr a mão no cordeiro, querendo tocar nas lãs tão macias, tão fofas do cordeiro, querendo abraçar o cordeiro, querendo acariciar o cordeiro. É isso que você e eu precisamos promover para dentro de nossas casas, um ambiente em que os nossos filhos, os nossos netos, as nossas crianças sintam que o cordeiro de Deus está dentro de casa e eles querem acariciar o cordeiro de Deus. Um dia desses, meu filho lá da Califórnia me disse que o filho dele de 5 anos estava chorando. Ele percebeu lágrimas, ele chorando. Aí ele perguntou, o que você está chorando? O que está acontecendo? Lembra qual foi a resposta, Nath? Ele disse que queria ver Jesus. Queria que Jesus viesse, porque ele quer ver Jesus. Quero cordeiro. Então, irmãos, para que isso aconteça, alguém teve que falar para aquela criança que Jesus é real. E ele queria, eu quero ver Jesus. Eu quero ir para o céu para ver Jesus. Quero que Jesus volte para eu ver Jesus. Então, irmãos, nós precisamos promover um ambiente para que o cordeiro de Deus seja visto dentro da nossa casa. Seja desejado dentro da nossa casa. E aí, irmãos, vem agora a parte mais difícil. Fala que no quarto dia, à tardinha, no entardecer, ou seja, desfrute do cordeiro o tempo todo. E à tardinha, você tem que acreditar agora numa outra coisa na palavra de Deus. Você tem que acreditar no sacrifício do cordeiro. Aí cada família teria que matar o cordeiro, sacrificar o cordeiro. Ao sacrificar o cordeiro, imagina criança chorando, pai, não mate o cordeiro, pai. Pai, não faz isso, mãe, não deixa o pai matar o cordeiro. Agora que eu tenho tanto carinho por ele. Mas por que tinha que matar o cordeiro? Porque tinha que ser aquele cordeiro que foi trazido para dentro de casa, que a gente tinha comunhão com ele. Por que tinha que ser esse cordeiro para morrer? É porque aquele cordeiro ia morrer pela família. Agora, irmãos, era a parte de crer na palavra de que o cordeiro de Deus morreu pelos nossos pecados. A Bíblia diz em Isaías que ele foi levado como cordeiro mudo para o matadouro. E como cordeiro mudo, ele não abriu a sua boca. Eu já vi matar cordeiro, matar ovelhas. Eles não berram, eles não gritam, eles não balam, eles aceitam a morte que dá pena de matar. Eles comumente se ajoelham ao primeiro sinal, ao primeiro corte da faca, do cutelo, ele se ajoelha para receber a morte. Jesus Cristo, como cordeiro mudo, ele aceitou morrer por você, morrer por mim, irmãos. E é isso que precisamos. Aquele cordeiro que foi trazido para dentro de casa, agora o cordeiro tem que ser imolado. E por que o pai tinha que imolar? Porque a família tinha que imolar, irmãos. Era como que a gente dizendo, Jesus está morrendo por minha causa. Fui eu quem matou Jesus. A gente, irmãos, facilmente põe a culpa no judeu. E foram os judeus que condenaram Jesus. E entregaram para os romanos matarem. Que povo mau, que povo covarde. Não, irmãos, quem matou Jesus fui eu. Quem matou Jesus foi você. Foram os nossos pecados. Pelos nossos pecados. Então agora, irmãos, quando nós temos o cordeiro dentro de casa, quando nós atraímos para dentro da nossa casa a presença do Senhor Jesus Cristo, e vamos celebrar a ceia, nós vamos dizer, Senhor Jesus, o Senhor aceitou morrer por mim, fui eu, Senhor. Como lá no Egito, o povo de Israel teve que eles mesmos matarem aquele cordeiro que as crianças gostavam tanto, que eles gostavam tanto deles, era o melhor cordeiro, era o mais escolhido do rebanho, era aquele cordeiro escolhido que teria que morrer. O Senhor também, como cordeiro escolhido de Deus, o único, o perfeito,
perfeito, sem mancha, sem mácula, sem defeito, sem pecado. O Senhor morreu pelos nossos pecados. Eu te matei, Jesus. Os meus pecados te mataram na cruz. Os meus pecados te penduraram na cruz. Mas aí tinha que acreditar em mais um detalhe importante, irmãos. Que é esse detalhe final, importantíssimo. Teria que acreditar que o sangue do Cordeiro que estava morrendo era o sinal da proteção de Deus. O Cordeiro morreu, irmãos. Mas ele não teve ódio de quem o matou. Não. Jesus Cristo no Calvário diz, Pai, perdoa-os. Eles não sabem o que fazem. Então o Cordeiro morreu, mas ofereceu o seu sangue por nós. Foi por isso que Jesus, na hora de celebrar na ceia, ele tomou o cálice e disse, tomai, bebei, este meu sangue que é derramado por vós, eu vou derramar por vocês o meu sangue, vou derramar voluntariamente. Jesus disse, ninguém tira de mim a minha vida, sou eu quem dou a minha vida, eu estou a oferecer a minha vida voluntariamente, porque eu quero oferecer. E por isso, na cruz do Calvário, ele diz, Pai, perdoa esse povo. Eles não sabem o que eles fazem. Eles só estão cumprindo um desejo meu. Eu quis dar a minha vida. Os pecados da humanidade me trouxeram até o Calvário. Por causa dos pecados da humanidade, eu fui obrigado a aceitar o Calvário. Não haveria outra escolha a não ser dizer, Pai, eu estou aqui para cumprir a tua vontade. Pai, eu estou aqui para fazer o teu querer. Se os pecados da humanidade têm que ser punidos, castigados com a morte na cruz, eu aceito morrer na cruz. Pode julgar sobre mim os pecados de todos. E a Bíblia diz que Deus fez recair sobre ele os pecados de todos nós. O meu, o seu, de todo aquele que se arrepender e dizer, Jesus, me perdoa os meus pecados. Pecado é colocado sobre a cruz de Cristo. Está ali. O Cristo da cruz tomou os seus pecados. Então o povo de Israel no Egito teria que acreditar em mais uma coisa. Na palavra que foi dita, quando o sangue está no portal, a sua casa está protegida. Fique dentro de casa com sangue no portal e pode estar tranquilo que o anjo da morte vai passar. Vai haver mortandade, vai haver praga no Egito inteiro, mas não vai haver praga sobre você. Mas sobre a sua casa não acontecerá nenhuma praga. Então é isso, irmãos, a proteção de Deus. A mensagem de hoje é sangue no portal, mas não é qualquer sangue, é o sangue do Senhor Jesus Cristo. Provavelmente que algumas igrejas por aí, que gostam de folclores e alegorias e misticismo, talvez já tenham mandado crentes passar tinta vermelha na porta como um sinal de que crê no Senhor Jesus. Mas, irmão, não adianta passar uma tinta vermelha, passar sangue na porta, se nós primeiro não, vamos recapitular, se primeiro nós não crermos na palavra, ouvir a palavra e crer. Segundo, obedecer a palavra. E obedecer como? Obedecer trazendo para dentro de casa o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Cuidar do Cordeiro, criar um ambiente agradável para o Cordeiro. E depois, sacrificar o Cordeiro. Obviamente, hoje nós não sacrificamos mais o Cordeiro. Nós só aceitamos Jesus como Salvador e dizemos, Jesus, eu creio que o Senhor morreu pelos meus pecados. Eu aceito a tua morte no meu lugar, Jesus. Me perdoa os meus pecados. Peça perdão pelos seus pecados. E aí, por fim, agora sim, depois desses três passos dados, agora o quarto passo, sangue no portal. Agora não sou eu quem vai colocar o sangue, porque eu posso hipocritamente passar um sangue e no meu coração não está convertido. Mas agora é Jesus Cristo que a gente diz para ele, Senhor Jesus, cobre-me com o teu sangue.
Senhor Jesus, põe sobre a minha vida este sangue precioso vertido na cruz do Calvário. Cobre a minha casa nesse tempo de pandemia. Cobre a minha família nesse tempo de pandemia. Cobre-me com o teu sangue, Jesus, e que mal nenhum nos aconteça. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu quero, antes de encerrar, quero fazer um apelo a todos. Quero fazer um convite a todos. Um apelo aos crentes, igreja, vamos evangelizar. Quero fazer um pedido aos crentes. Mande uma relação de telefones, de WhatsApp, se tiver, de amigos seus que não são crentes. Mande para mim. Eu vou formar um grupo separado só de pessoas que ainda não são crentes para eu evangelizar via WhatsApp. Então quero fazer um grupo. Me mande. Quero ter 500 pessoas, 1000 pessoas. Quantas você me mandar, eu vou colocar na minha lista, formar um grupo para poder evangelizar essas pessoas. Eu criei um novo WhatsApp para isso, está em branco, não tem nome nenhum. É o meu WhatsApp de business. Tem que chamar de business porque é a forma que o WhatsApp chama. Mas é o WhatsApp de evangelismo, só para isso, só para enviar mensagens evangelísticas, pregações evangelísticas. Mas eu quero falar para você que está ouvindo a mensagem e que o Espírito Santo lhe tocou, que você precisa pedir perdão dos seus pecados, arrepender-se dos seus pecados, entregar a vida para Jesus, voltar para Jesus se você já foi crente, já serviu a Deus, mas por algum motivo, quem sabe alguém te deu uma desculpa para você abandonar a igreja. Não foi Jesus quem te deu essa desculpa, foi o homem, foi falha de algum ser humano. E você deve olhar para Jesus e dizer: Jesus, me perdoa. Por causa de um ser humano, eu te abandonei. E eu quero voltar para ti. E eu vou orar com você, vou orar por você, em nome de Jesus. Ore comigo esta oração. Querido Deus, em nome de Jesus, eu me curvo diante de ti, eu me ponho na tua presença. Para te pedir, meu Deus, a tua misericórdia. Senhor, o Senhor é quem cuida de nós, como ouvimos no hino hoje. O Senhor morreu por nós na cruz do Calvário, como ouvimos no outro hino. Senhor, o Senhor vive. E eu te peço, Jesus, perdoa os meus pecados. Me ajuda a voltar para ti, Jesus. Tem misericórdia da minha vida. Meu Jesus, tem misericórdia. Cobre-me com o teu sangue, põe o teu sangue sobre a porta da minha vida, sobre o meu portal, meu Jesus. Protege-me com o teu sangue. Eu te peço, te louvo e te adoro. Amém. Agora eu quero orar por você. Eu orei com você, agora eu quero orar por você. Querido Jesus, aquela pessoa que agora tomou a decisão, que no seu coração orou, orou comigo, a oração pedindo perdão, eu peço, Senhor, perdoa sim, confirma a oração que foi feita, com salvação, com transformação de vida, Senhor, com bênção, com proteção, com teu sangue esparzido sobre esta vida, protegendo esta vida, Pai, no nome de Jesus. Ó Deus, oro, Senhor, pelo sobrinho, Senhor, da Elizabeth Tavares, que pede oração. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, com teu amor, a tua misericórdia, a tua bondade, eu te peço, Pai, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, põe a tua mão agora, Senhor, com teu poder, a tua graça e a tua misericórdia, e em nome de Jesus eu oro. Peço, Senhor, que a tua bênção esteja sobre a vida deles, Pai. Em nome de Jesus. Amém. E antes de terminar com a bênção apostólica agora, já há pessoas aqui pedindo o meu WhatsApp. Agora eu vou colocar dois WhatsApp na tela. O meu WhatsApp comum e o WhatsApp de evangelismo. Porque eu estou... Ah, não, vou botar só o comum, porque dele é que eu vou transferir para o outro WhatsApp para não fazer confusão aí na mente de ninguém. Então, novamente, deixa eu escrever aqui e dar a instrução agora para participarmos da ceia, Santa Ceia. Mas
55. Glória a Deus, aí está. E aí vamos. Pronto. Esse é o meu WhatsApp, irmão. Todos têm o direito, a liberdade de ter o meu WhatsApp. Quem não tem, anote aí para mandar mensagem, para estarmos em contato uns com os outros, irmãos. Eu preciso como pastor. Então, o WhatsApp vai ficar na tela e eu vou agora, instrução para a ceia antes de nós terminarmos. Já o pastor Tavares, pastor Elias já estão saindo de casa agora, indo para o templo em Elizabeth. Ah, eu estou orando a Deus, estava previsto muita chuva, irmãos. Quando começou o culto, enquanto a Arlete cantava, eu saí ali do lado de fora, pus as mãos para o alto e disse: Jesus, detém esta chuva para a gente celebrar a ceia sem muita complicação, com chuva, a gente tendo que ir à janela do carro servir a ceia. Então, irmãos, agora, para a Igreja Assembleia de Deus em Elizabeth, vou colocar também na tela o endereço, para se alguém não tem o endereço, é 1133 de Kenson Street, Elizabeth. Pronto, lá está o endereço, quem precisa colocar no GPS está aí. E os irmãos que não podem estar, por não ter carro para ir, ou está numa situação de risco que não convém sair de casa, mande a mensagem com o seu endereço, que é para facilitar a gente mandar o endereço para outra pessoa. Recebeu já com o endereço, dizendo: pastor, eu preciso que traga a ceia para mim e nós vamos levar a Santa Ceia em casa. Então agora nós vamos, encerrando aqui, já vamos para a igreja em Elizabeth. Ninguém vai entrar no templo, vai ser no estacionamento, vamos dar a volta com o carro no estacionamento e parar o carro na porta lateral da igreja, margeando a parede da igreja, e cada um que chega ali já vai receber. Nós vamos chegar lá, os pastores, já vamos orar, partir o pão, tudo higienizado com luvas, com álcool gel desinfetando primeiro, os cálices individuais, tudo individualmente, tudo organizado para que ninguém tenha qualquer problema. Então, meio-dia em ponto, nós começamos a... Aliás, se chegarem antes, a gente já começa a servir. Eu acredito que a partir de 11h30, 15 para meio-dia, já está tudo preparado para irmos servindo ao Senhor. Venha em oração, irmãos. Venha no seu carro ouvindo um hino, cantando um hino, louvando ao Senhor. Venha como extensão deste culto. Não venha brincando, contando lorota, contando caso, discutindo política, como é que está o Brasil, como é que está... Não, deixa isso de lado, é parte do nosso culto. Nosso culto continua, não acabou o culto, viu? O culto continua, nós continuaremos adorando ao Senhor até ali celebrarmos a ceia, aí você vai tomar a ceia. Venha de máscara para poder receber ali, para ninguém, para poder evitar a pessoa respirar. A hora que vai receber a ceia, você não respirar em cima da mão de quem está te entregando a ceia. Porque se alguém por acaso tiver algum vírus, não passou para a mão de ninguém. Então venha com máscara para poder receber a ceia. Pelo menos o motorista, esteja com máscara, recebe e passa para os outros que estiverem dentro do carro aí. Amém? Cuidado, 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 muita atenção. Amém? Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos nós, agora e sempre. Amém. Que Deus abençoe em nome de Jesus.